Para começar a comparação, o iPhone 7 Plus é um smartphone 4G com entrada para somente um chip e com 15,8 centímetros de altura, 7,8 de largura e 0,7 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy J6 Plus é um aparelho 4G dual chip com 16,1 centímetros de altura, 7,7 de largura e menos de 0,8 de espessura. Na parte da frente, o iPhone 7 Plus tem tela de 5.5 polegadas Full HD, botão Home com sensor de digitais e a câmera frontal de 7 megapixels. Já na parte da frente do J6 Plus, temos display infinito de 6 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 8 megapixels com flash. Agora, na parte traseira do iPhone 7 Plus, vem somente a câmera principal dupla de 12 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do J6 Plus traz somente a câmera principal dupla de 13 e 5 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o iPhone 7 Plus foi lançado com o sistema iOS 10 e processador quad-core, junto com 3 GB de memória RAM. Já o J6 Plus vem com Android 8.1 e processador quad-core ligado com 3 GB de RAM. Além da bateria 2900, o iPhone 7 Plus tem armazenamento de 32 ou 128 ou 256 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Do outro lado, o J6 Plus conta com bateria 3300 e com armazenamento de 32 GB, expansível até mais 512 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do iPhone 7 Plus são o desempenho rápido e eficiente, por causa da harmonia entre software e hardware, a estabilização ótica e o zoom óptico de 2 vezes na câmera traseira e a proteção contra água e poeira. E os destaques finais do J6 Plus são o sensor de digitais na lateral do aparelho e o desbloqueio por reconhecimento facial. Demais, né? Confira as nossas dicas de aplicativos para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.